Não se esqueça de deixar seu like, se inscreva e ative o sininho para receber notificações de novos vídeos. Olá, sejam bem-vindos em nosso canal. Agradecemos a sua audiência. Vamos falar do estado do Tocantins, município de Santa Rita do Tocantins. Área total 682 hectares. Uma fazenda de dupla aptidão. Área será entregue com 300 hectares quebradas e enleirada. Área com aproveitamento para agricultura em 410 hectares. Reserva legal 35% da área total, mais APPs. Altitude 280 metros. Uma topografia plana e levemente ondulada. Tipo de solo, terra amarela e terra avermelhada argilosa e partes com índice de cascalinho chumbinho. Índice pluviométrico de 1.800 milímetros a 2.000 milímetros por ano. Recursos hídricos, 3 nascentes e 2 córregos. Logística, 4 km do asfalto. Documentação regularizada, gel, car, tudo ok. Preço por hectare R$ 20.661. Preço total R$ 14.100.000, sendo 50% de entrada e o saldo a combinar. Preço à vista R$ 11.280.000. Nossa imobiliária cresce a todo dia, graças aos nossos companheiros e parceiros. Atuamos no Mato Grosso do Sul, Tocantins, Pará e Maranhão. Temos centenas de imóveis à sua disposição. Trabalhamos exclusivamente com compradores e vendedores. Se você tem uma fazenda para vender ou comprar, fale com o nosso time através desses números aqui. Nós estamos prontos para lhe atender.